Fala aí, galera, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Galera, primeiramente eu quero agradecer a todos que se inscreveram no canal aí, que a gente bateu 100 inscritos aí, os primeiros 100 inscritos no canal, beleza, rapaziada? É isso. E hoje a gente tá indo pro sítio, mesmo com esse tempo ruim, tá meio de chuva, tá ligado? Mas a gente vai mesmo assim pro sítio, rapaziada, que é aniversário de uma parente nossa lá. E a gente vai levar um bolinho também. Aquele churrasquinho, né, pai? Aquele churrasquinho de sempre. Todo final de semana não pode faltar, né, mano? Vamos que vamos, rapaziada. Então, agradeço mesmo de coração a cada um de vocês que se inscreveram no canal, beleza, rapaz? Muito feliz. E agora rumo aos 200 inscritos, hein? Conto com vocês. Vocês são fera nisso. Então, pai, se inscreve no canal se você não for inscrito. Deixa aquele likezão pra estar fortalecendo o canal. E vamos pra cima, rapaziada. Que o céu é o limite. Tamo junto. Rapaziada, antes de eu ir pro sítio, eu vou fazer um chá que me passaram aqui, que é bom pra subir imunidade, tá ligado? E diz que esse chá levanta até de fundo. Então se liga aqui que a gente vai precisar fazer. São dois dentes de alho, tá ligado? Gengibre, cebola, tanto que vocês acharem que me deve por aí, ó. Gengibre. Três anéis de cebola. Ó, falei difícil agora. Três anéis. Um limão cortado em quatro partes, tá ligado? Aí o que vocês vão fazer, rapaziada? Vocês vão pegar, né, tudo no canecão, tá ligado? Coloca tudo no canecão. Olha lá! Bota água até cobrir. Ó. Aí o que vai acontecer, rapaziada? Vocês vão ferver a parada, entendeu? Botou no fogo. Aí, rapaziada, é hora de acabar de ferver lá, tá ligado? Você vai coar. E por último você vai colocar mel, tá ligado? Ó, mel. Aí você mexe até dissolver o mel, abençoa e bebe, porque o negócio é feio, rapaziada. É, coisa é braba. Beleza? Esperar um segundinho ali ferver a água ali. E vou mostrar pra vocês e vou tomar, né? Vamos ver se é bom mesmo. É mesmo, rapaziada? É mesmo. Segura aí que nós já volta. O bagulho já tá fervendo, rapaziada, ó. Quase lá. Aí eu vou coar assim mesmo. O pão pegou uma caneca, uma melita. Colocou o mel, filho. Jogou, mexeu. Manda pra baixo, pai. E aguarda. Se tiver algum resfriadinho e tal, algum começo de gripe, mano, diz que isso aqui em uma hora limpa, mano. Vamos ver se é isso aí mesmo. Beleza? Segura aí. Segura que eu vou coar o negócio aqui. Ó. Coloca o mel antes de coar. Coloca só, não precisa colocar muito não, rapaziada, ó. Coloca um pouco só. Coa no tanto que você vai beber, tá ligado? Ó. Fervido. Desligar o fogo aqui, já vem aí. Ó, rapaziada, coado. Olha a cor que ele ficou, o chá. Cor de burro quando foge, tá ligado? Vamos ver se é bom. Vem aqui, vem com nós. Senta aqui. Tem que sentar pra experimentar. Nossa. que diabo é isso? Mas, se for pra subir imunidade e tal, tirar uma gripe, é bom. Mete o pau. Faz aí, depois vocês me falam como ficou. Aqui pra mim, aqui. Tá amargo. Santa Bárbara. É. É feio, rapaziada. Cara, não vou aguentar tomar essa caneca aqui não, mano. Nossa senhora. Olha o que sobrou. Não dá pra tomar. Santa Barba. Faz aí, depois vocês me falam como ficou. Beleza? Bom, galera, acabamos de chegar aqui no sítio. Ainda bem que a chuva deu uma trégua pra nós. E vai dar pra nós gravar, tá ligado? Senão, não ia dar pra nós gravar, mano. A chuva. Que nem choveu lá na cidade, choveu mais que aqui. E tá de boa, beleza? Acabar de chegar aqui. Fulano ali da Obs. Vamos que vamos. O rapaz já tá cansado de trabalhar, hein? Olha lá, a cara do cidadão. É, rapaziada. Mas
final de semana lá no sítio, hein? Gravações, gravações, pai. Isso aí. Não canso de agradecer vocês, hein? Pelos 100 inscritos aí. Tamo junto sempre. É nóis. Ô, gaúcho! Parece que tá meio frio pra cá? Hã? Também não gosto, não. Não é nada. Mandei mensagem que dá medo pra você, velho. O celular deu pau de novo. Deu pau, filho. Não carrega, deu pau. Nossa. Ah, comprar outro, caralho. O negócio tá feio. Comprar um celular, pô. Desculpa, cara. Comprar um celular aí, né, velho. Agora já vai começar a ganhar dinheiro. Pode ter uns 100 inscritos lá, cara. Agora vai, mano. O YouTube mandou mensagem pra mim, rapaz. Olha que da hora. Mandou mesmo? Mandou os parabéns lá pelos 100 inscritos, velho. Da hora, mano. Aí, nossa, muito louco. E assim, parece que é fácil, né? Se conseguir 100 inscritos, sim. É difícil, cara. Demora, mano. Demora. Mas não esquenta, não. Agora ele tá rumo a 200 agora. Rumo a 200. Eu fiz uma placa lá pra zoar, mano. Fiz uma placa de 100 inscritos pra zoar. Aí, e eu postei lá, mas agora você tá sem celular pra ver? Bateria, filho. Não, é só comprar. Eu falei pra você que aquele celular é só bateria, mano. Só bateria. Ah, eu tô pensando que negócio. Faz uma hora que negócio vai no mar. Que negócio? Caipur, né? Caipur. Boa. Aí. Tá mais longe. Tinha 5 mais longe. Não vai aparecer, não. Ah, meu chocolate. Vai aparecer, já comeu um bingo. Aê, não dá pra ir pra cá. Puxa, filho. Não, paga não. Vai, vai. Você, nessa data querida, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Patava tudo! Nada! Como é que é? É pique! É hora! Ha! Ti! Bum! Lá, lá! Solta, dá, vamos ver se ela... Solta, galinha! Cuidado com a Mas cada fio conta 2 anos. Cada fio. É pra frente. Não, mas essa foi brava, velho. Deixou nem. Não deixou nem a peteca cair. Não pode. Hã? Não posso perder uma dessa. Você não vai jogar só que, né? Que nem aquele jeito lá, não. Você não vai jogar daquele jeito lá, não. Só mudou o cenário, que nem diz a roupa e o cenário e o dia. Não, a roupa tá não, o dia é o mesmo, né? Aí melhorou? Lá sua carne sábado? Não, mas o cenário é o mesmo, mas só mudou a roupa e o dia. E a carne? E a carne, ó. Agora é capa contra filé. Capa contra filé? Só dou um açúcar na gente fazer patrocínio aí, não aceitam. Também? As picanhas. É, mas... Aí só com o remédio, eu tô gostoso. Patrocina nós no arco também, né, mano? No goró. No goró também. Mas nem gosta dessas coisas? Nem gosta. Eu não gosto de trabalhar muito, não. Até no vídeo fica bom a carne, né? Olha pra você ver. Não gosta de trabalhar muito, não. Ó, põe a carne bem pertinho, ó. Subindo de leve. Cure. Só falta uma coisa pra trabalhar. Só? Coragem. Sou medroso, rapaz. Medroso, que dá mesmo. Esfriando, rapaz. Esfriando. Não dá com frio, não. Não tem frio. Tem um bocalzinho de luz aqui. Um bocalzinho de luz. Não deu raio com ele. Vai picar tudo? Vai picar tudo, né? Pode ser. Pode ser? Pode. Mas depois vamos pegar a coisinha lá pra nós. Raiou com ele, ele vai brabo ele. Churrasco que é a luz, é a lanterna nossa. Não tem luz. Quem tá filmando? Ele não tá filmando, ele tá fazendo a luz só. É. É a luz. Tá filmando. Ele gosta de aparecer. Quem gosta de aparecer? Eu? Foi irmão um pouquinho ela passava. As coisas ele fica bravo, tem que filmar ele. O que tá resmungando aí no canto aí?
ficou ruim, aí ficou ruim. Aí ficou ruim. Que ela tá com piolho. Cameraman. Novo cameraman. É? Cameraman. Novo cameraman, pai. Esquece, é estourado. Amanhã? Foi bastante, cara. Rapaz, vai picar tudo isso aí? Vou picar, vou assar mais. Não vou precisar assar mais aqui. Não come sopa, você vai comer sopa? Não come, né? Come sopa não, moço? Como carne. Você gosta de carne? Carne e cerveja. Bom. Tomás que nem fica nem pós-mania. Que merda. Vamos ver, tá? Conversa. Nossa, os pedaços estão salgados, hein? Toma água, essa aí pra foi, você tomar água. Foi ele que fez. Deve ter temperado com um pouquinho de salpinha, bem pouquinho. É, só tô cortando pra ele. Só tô fazendo pra ele. Boa. Meu Deus do céu, tem muita. Vai ter que pôr na tua lá, não vai? Naquele. Doce, pra matar o. Carne boi velho. Vai direto, pai. Boi velho? Esse aqui, boi velho? Mas só que passou disso aqui o boi morreu, né? Sabe disso, né? Passou disso aqui o boi morreu. Não. Hã? Hein? A carne passou disso aqui o boi morreu. Daqui a vaca é boa. Ela é mais. Mas vai ficar tudo mesmo eu, né? Do carvão. Vou só mais carne. Sério? Sério. Manda pra nós. Onde vai pôr? Pega a marmita. Você pega a marmita lá pra nós? Põe as trem aqui. Eu sou de couro com o dedo, atrás só os nossos lados. Matar o frango aí, fazer ele. E os frangos falando isso? O que deu? Esse frango tava aí? Virou rango. Virou rango? Você comeu tudo lá de frango? Pra fazer. Minha casmania. Eu não tô ficando safado, tu lembra? Aqui nem eu tenho mania. Eu tinha que fazer em casa, fazer peito de frango desfiado com oi, porque ele não comeu. Quem? Você. Por quê? Você não quis aquela venda pra fazer? Quem falou? Quem? Eu? Olha lá, ó. Não vai pôr mais não, né? Uhum. Vai pôr? Uhum. Sério? É muito? Não, tem pôr. É muito, não é? Pega lá, galera. O vídeo foi esse. Se gostaram, deixa o like. Tamo junto. Valeu, é nóis. Fui. É nóis.